Notebook Ultra UB 235, 4 GB de RAM, 120 de SSD. É bom, galera, vale a pena? Vou estar falando a minha opinião aqui para vocês nesse vídeo. Então, galera, eu acho que é muito bom, sim, vale a pena estar comprando. E pelo valor que eu comprei, acho que vale muito a pena, sim. Ó, eu tô redefinindo o ajuste de rede dele aqui, galera, por isso que tá aparecendo essa mensagem, ó. Ó, ele é dessa cor, ó, um preto fosco diferente, tá vendo? Muito bonito, e pelo preço dele eu acho que vale muito a pena, viu, galera? Muito bom. Ele não é um notebook feito pra você que quer pôr coisas pesadas, tipo jogos, estranho. Ele é pro uso mais moderado, entendeu? Mas é muito bom. Ele é rápido pra abrir as coisas, fechar. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Deixa o like, se inscreva no canal. Tamo junto. Valeu, galera, e tchau.